É uma alegria muito grande estar aqui com você na TV Canção Nova. Seja muito bem-vindo. Gente, como é gostoso. Toda quarta-feira o Frei está com você agora, a partir das 22 horas. É uma alegria, toda quarta-feira, às 22 horas, programa Som do Monte. É isso mesmo, a gente vai subir um monte. A gente vai subir um monte da intimidade com Deus. A gente vai subir um monte que tanto Jesus subiu para orar. A gente vai subir um monte que tantos discípulos subiram para orar. Eu quero convidar você hoje comigo a subir um monte. Eu quero convidar você hoje comigo a ir para um lugar de intimidade com Deus. Este programa é para aumentar a tua intimidade com o Senhor. Este programa é para aumentar a tua espiritualidade. Então não sai daí não, porque muita coisa boa a gente vai viver neste momento. Eu quero abençoar sua vida, eu quero abençoar sua casa, eu quero abençoar sua família. Você que nos acompanha pelos meios de comunicação, você que nos acompanha pelo Facebook, pelo Instagram, pelo Facebook. Então, você que está acompanhando pelas redes sociais da TV Canção Nova, que alegria, seja muito bem-vindo. Você que está acompanhando pelas redes sociais do Frei, seja muito bem-vindo. Nós vamos viver uma noite, um final de noite maravilhoso. Você que está nas redes sociais, compartilhe essa bênção. Compartilhe essa bênção com mais pessoas que você puder. Pegue o link no canal do YouTube, compartilhe, chame seus amigos, porque Deus tem algo maravilhoso para você hoje. Eu também quero acolher o povo que está aqui, pode ficar de pé e pode aplaudir Jesus. Seja muito bem-vindo a esta paróquia, este programa que é ao vivo. Acolhemos você que está em casa e acolhemos as pessoas que estão aqui. Sejam muito bem-vindos. Vamos cantar? Vamos cantar? Eu quero convidar você que está em casa. Vamos cantar comigo? Vamos se colocar na presença de Deus. Você vai dizer para Jesus: vem saciar a minha alma, Senhor. Essa música vai dizer muito ao que nós vamos viver hoje. Quanto mais te busco, Senhor, mais te quero. Quanto mais te conheço, mais te amo. Diga comigo bem forte: quanto mais te busco, meu Deus, mais te quero. Quanto mais te conheço, mais te amo. Quanto mais te busco, meu Deus, mais te quero. Quanto mais te conheço, meu Deus, mais te amo. Que lindo, vai. Quanto mais te busco, quanto mais te busco, meu Deus, mais te quero. Quanto mais te conheço, meu Deus, mais te amo. Pega teu braço aí na sua casa e diga para o Senhor que você quer conhecê-lo mais, que você quer amá-lo mais. Esse programa é para isso, este momento é para isso. Nós queremos amar mais Jesus, nós queremos conhecer mais Jesus. Quanto mais te busco, Jesus, mais te quero. Quanto mais te busco, Jesus, mais te amo. Quanto mais te busco, meu Deus, mais te quero. Quanto mais te conheço, quanto mais te conheço, meu Deus, mais te amo.
mais te amo. Te amo. Quanto mais te busco, quanto mais te busco, meu Deus, mais te quero. Quanto mais te conheço, quanto mais te conheço, meu Deus, mais te amo. Te amo. É que teu braço e canta: eu quero mais de ti. Eu quero mais de ti. Eu quero mais de ti, Senhor. Eu quero mais do teu amor. Eu quero mais, eu quero mais. Eu quero mais de ti. Eu quero mais de ti, Senhor. Eu quero mais do teu amor. Então vem saciar, então vem saciar nossa fome de ti. Então vem saciar nossa sede de ti. Então vem saciar, precisamos de ti. Te queremos, Deus, te queremos, Deus. Então vem saciar nossa fome de ti. Então vem saciar nossa sede de ti. Então vem saciar, precisamos de ti. Te queremos, Deus, te queremos, Deus. Só quem quer Deus, diga: eu quero, Senhor. Eu te quero, Jesus. Enche o teu peito e diga: eu te quero, Jesus. Eu te quero, Jesus. Eu te amo, Jesus. Eu te quero, Jesus. Eu tenho fome de ti, Jesus. Eu tenho sede de ti, Jesus. Quanto mais te busco, meu Deus, mais te quero. Quanto mais te conheço, meu Deus, mais te amo. Te amo. Eu quero mais de ti. Eu quero mais de ti. Eu quero mais de ti, Senhor. Eu quero mais do teu amor. Eu quero mais, eu quero mais, eu quero mais. Eu quero mais de ti. Eu quero mais de ti, Senhor. Eu quero mais do teu amor. Então vem saciar. Então vem saciar nossa fome de ti. Então vem saciar nossa sede de ti. Então vem saciar, precisamos de ti. Te queremos, Deus, te queremos, Deus. Então vem saciar nossa fome de ti. Então vem saciar. Então vem saciar, precisamos de ti. Te queremos, Deus, te queremos, Deus. Quanto mais te busco, meu Deus, mais te quero. Quanto mais te conheço, meu Deus, mais te amo. Te
quero mais de ti. Eu quero mais de ti. Eu quero mais de ti, Senhor. Eu quero mais do teu amor. Eu quero mais. Eu quero mais. Eu quero mais de ti. Eu quero mais de ti, Senhor. Eu quero mais do teu amor. Então vem saciar. Então vem saciar nossa fome de ti. Então vem saciar nossa sede de ti. Então vem saciar, precisamos de ti. Te queremos, Deus, te queremos, Deus. E aplaude esse Deus. Aplaude esse Deus na sua casa. Aplaude esse Deus na sua casa. Você quer conhecer Deus. Você tem sede de Deus. Pode ir sentando. Então vem saciar nossa fome de ti. Então vem saciar nossa sede de ti. Então vem saciar, precisamos de ti. Te queremos, Deus, te queremos, Deus. Mais uma vez eu quero acolher você. Olha que bênção, nós temos mais de 38 mil pessoas em casa, nos acompanhando pelas redes sociais. Aliás, é tão bom saber que você está aqui. Até convido você que está na TV, você está na TV Canção Nova, eu aconselho você, convido você a entrar em uma das redes sociais da TV Canção Nova. Canal do YouTube, TV Canção Nova ao vivo. Entre no canal do YouTube. Quando você entra lá, a gente sabe que você está aqui. E é bom saber que você está aqui, no canal do YouTube, ou no Instagram da TV Canção Nova, ou no Facebook. Também aqueles que estão nas minhas redes sociais, que alegria. Mais de 38 mil pessoas nos acompanhando pelas redes sociais. E você que está na televisão, você que está na TV Canção Nova, é alegria estarmos juntos. Nós vamos seguir o nosso conteúdo, nós vamos seguir a nossa meditação. Eu quero dizer a você, que ainda não sabe, estamos usando este livro, A Alma de Todo Apostolado, um livro de espiritualidade muito profundo, um livro de espiritualidade muito rico, e é nele que nós estamos meditando. Você que está acompanhando o livro, você não vai precisar ficar lendo, mas o Frei está na página 33. Nós estamos na quarta verdade da vida interior, página 33. Nós ainda estamos respondendo uma questão: o que é vida interior? No programa passado, nós entendemos que vida interior é a vida de Jesus em mim, é a vida sobrenatural agindo em mim. Então o que é a vida interior? E num dos comentários, interessante, num dos comentários do programa, da pregação, uma pessoa disse assim: Frei, eu vi todo o programa, o senhor falando o que é vida interior, mas na prática, o que é vida interior? Calma, nós vamos ainda falar muitas coisas aqui, preste atenção, nós estamos dando a você as bases da vida interior. Então, ainda nós estamos colocando para você as bases da vida interior.
Ainda vamos dar a você conselhos práticos. Vamos falar a você como deve ser vivida a sua vida interior, como deve ser praticada a sua vida interior. Mas no programa passado a gente entendeu isso. Vida interior é a vida de Jesus agindo em mim. É a vida sobrenatural agindo em mim. Nós vamos seguir. E eu quero que você entenda que a minha vida sobrenatural, a tua vida sobrenatural, ela pode crescer a cada instante. Repete comigo, a vida sobrenatural, ela pode crescer a cada instante. Então a vida espiritual, ela não é algo estático, ela é algo que pode crescer, ela é algo que pode amadurecer. Então quando eu digo que você precisa ter vida interior, eu estou dizendo que é a vida de Jesus em você, é a ação da graça de Deus em você, é a vida sobrenatural em você. E eu estou dizendo a você que esta graça, esta vida interior, pode crescer cada dia mais. Como nós cantávamos, quanto mais te busco, meu Deus, mais te quero. Quanto mais te conheço, mais te amo. Então, esta é a verdade. Você vai buscar mais a Jesus, você vai conhecer mais a Deus e não vai parar. Você não vai se saciar. Essa é a verdade, você não vai se saciar. Quanto mais você buscar Deus, mais você vai querer Deus. Quanto mais você querer Deus, mais você vai amá-lo. Quanto mais você buscá-lo, mais você vai amá-lo, mais você vai experimentá-lo. É uma graça que cresce. O livro A Alma de Todo Apostolado, ele está dizendo para mim e para você, que a vida sobrenatural ela pode crescer a cada instante. E olha que lindo isso, na proporção da intensidade do meu amor a Deus. Como que a sua vida interior vai crescer? Preste atenção que esse dado é muito importante. Como a sua vida interior vai crescer? À medida do teu amor a Deus. Quanto mais você amar a Deus, mais o teu relacionamento com Ele vai crescer. Gente, é assim até no relacionamento entre as pessoas. Não é verdade? Quanto mais a gente ama alguém, quanto mais a gente conhece alguém, mais a gente vai ficando íntimo dessa pessoa. Então assim é a vida espiritual. Quanto mais você ama Jesus, quanto mais você ama Jesus, mais você vai ficando íntimo de Jesus. Então, estamos aprendendo que o segredo da vida espiritual é amar Jesus. E aí nós vamos entendendo então que a vida espiritual é simples. Não tem segredo, não tem complicação. Você não precisa amar Jesus, você não precisa de arrombamentos, você não precisa entrar em êxtase, porque aí você olha a vida dos santos e você talvez diz, mas eu estou tão distante da vida dos santos, mas talvez porque você está olhando para os milagres, talvez porque você está olhando para os fatos extraordinários, mas o que os santos viveram? Os santos amaram Jesus. Então é isso, quanto mais você amar Jesus, mais a sua vida interior vai crescer. Quanto mais você amar Jesus, mais a sua vida interior vai crescer. Quanto mais você amar Jesus, mais a sua vida interior vai crescer. Dá para entender sim ou não? Por isso diga, eu quero amar Jesus. Eu quero amar mais Jesus. E veja, minha gente, que esse é o primeiro mandamento. Qual é o primeiro mandamento? Não, este não é o primeiro mandamento. O primeiro mandamento é amar a Deus de todo o teu coração, de toda a tua alma, com toda a tua força, com todo o teu entendimento. Veja,
Aqui está o segredo da vida interior. Amar a Deus com toda a alma. Amar a Deus com todo o teu coração. Amar a Deus com todo o teu entendimento. Amar a Deus com toda a tua força. Amar a Deus com toda a tua vontade. Amar a Deus com tudo que você pode. Pode aplaudir. Vocês que estão aqui não se acanhem, tá? Pode aplaudir quando quiser, pode dar glória a Deus quando quiser, pode dar aleluia quando quiser. Isso, ó, viva! A vida interior é o amor de Deus que vai crescendo dentro de mim. A vida interior é a capacidade que eu vou adquirindo de amar a Deus. Amém? E você ama a Deus como? Você pode tendo atos meritórios. Você pode amar a Deus por virtude. Quando você exerce virtude, você está amando a Deus. A virtude da paciência, a virtude da humildade, a virtude da castidade, a virtude da paz, a virtude da alegria. Quanto mais virtuoso você é prova que você está amando a Deus. Você ama a Deus com o seu trabalho. Quando você trabalha, você ama a Deus. Você ama a Deus com os seus sofrimentos. Aliás, tem uma forma melhor de provar, de mostrar que eu amo a Deus que não sejam os sofrimentos? A melhor forma de eu mostrar para alguém que eu amo é se eu sou capaz de sofrer por ela. E veja que o Senhor pede de nós um amor tão grande, que Ele chega a dizer que nós temos que amá-lo de uma tal forma que nós temos que ser capazes de dar a vida por Ele. Ele diz para que nós temos que ser capazes de dar a vida por Ele, assumir a nossa cruz, a tal ponto de darmos a vida por causa dEle. Portanto, olha o amor que Ele pede de nós, é um amor excelente, é um amor de sofrimento, é um amor de cruz. Amamos a Deus no sofrimento? Amamos a Deus na privação? Amamos a Deus na dor física ou moral? Amamos a Deus nas humilhações da vida? Você pode amar a Deus nas humilhações da vida. Amamos a Deus na abstinência. Amamos a Deus na oração. Amamos a Deus na missa. Amamos a Deus na devoção a Nossa Senhora. Veja, são muitas as formas que nós temos para amar a Deus. Veja que a todo instante é um convite para você amar mais a Deus. Você está trabalhando, ame a Deus. Você está na missa, ame a Deus. Você está rezando, você vai amar a Deus. Você está fazendo jejum, você vai amar a Deus. Você está rezando o rosário, você vai amar a Deus. Tudo que você estiver fazendo, você vai amar a Deus. Você está sofrendo, você vai amar a Deus. A alma de todo apostolado também vai nos dizer que a minha vida sobrenatural pode crescer. Então preste atenção, duas coisas. A minha vida sobrenatural, ela pode crescer a cada instante, na medida, na proporção da intensidade do meu amor a Deus. Mas também ela pode crescer pelos sacramentos. Então veja bem, há duas coisas. A vida sobrenatural, a vida interior cresce em você, à medida que você ama a Deus, na proporção que você ama a Deus, mas também ela pode crescer na vivência dos sacramentos. E aqui eu tenho que te falar algo muito importante. Quanto mais você se confessa, mais você ama a Deus. Quanto mais você participa da Santa Missa, mais você ama a Deus. Quanto mais você comunga, mais você ama a Deus.
E claro que agora existem sacramentos que a gente recebe uma vez só na vida, né? Eu sou padre, eu recebi esse sacramento uma vez só na vida. Você que casou, o casamento é uma vez só também. Agora, por isso que a gente diz, o crisma, você se crisma uma vez só, o batismo, você se batiza uma vez só. Existem 2 sacramentos que são muito especiais para fazer a graça de Deus crescer em nós. Então a pergunta que eu faço para você é: você quer que a graça de Deus cresça na sua vida? Você quer que a sua vida interior cresça de uma forma grandiosa? Sim ou não? Você que está aqui, você quer? Então, 2 coisas. Quanto mais você amar a Deus, mais a tua vida interior vai crescer, mais a sua vida sobrenatural vai crescer. E também vai crescer quanto mais você viver os sacramentos. E aí nós vamos falar de 2 em especial. O sacramento da Eucaristia e o sacramento da confissão. Preste atenção. Por que o sacramento da confissão é tão importante para fazer a graça de Deus crescer em mim? Ora, se tem algo que me bloqueia a crescer no amor de Deus, é os meus pecados. Então, quando eu me confesso, eu estou liberando do meu coração o entrave para a graça de Deus agir na minha vida. Sim, irmão e irmã, o pecado é o maior entrave para Deus agir na sua vida. Se uma pessoa não se confessa, se uma pessoa não é hábito dela se confessar com frequência, ao menos uma vez por mês, é o meu conselho, a graça de Deus não vai crescendo em você. Eu não estou dizendo que você que não se confessa não tem a graça de Deus, pelo amor de Deus. Talvez tenha alguém que está me escutando e fala: mas Frei, e eu que não posso me confessar? Eu não estou falando que você não tem a graça de Deus, mas eu estou dizendo que aqueles que se confessam, eles podem atingir graus mais altos do que você que não se confessa. Ora, essa é uma verdade. Porque senão tanto faz e tanto fez se confessar, hein? É claro que a confissão, ela vai liberando, ela vai tirando pecados, veja, na confissão acontece o quê? Arrependimento. Eu confesso ao Padre pecados, eu confesso a Jesus Cristo meus pecados, pecados que feriram a graça dele na minha vida. E portanto eu desbloqueio muitas questões na minha vida interior. E veja, no sacramento da confissão, eu também recebo graça para não mais pecar. Então, além de receber o perdão de Deus, eu recebo graça para não mais pecar. Então é muito forte a confissão. Então você precisa se confessar. Aliás, talvez eu esteja falando agora com alguém que faz tempo que não se confessa. Talvez faz muito tempo que você não se confessa. É importante. Eu quero convidar você, e talvez Deus está colocando isso no seu coração hoje com muita força. Procure o sacerdote para se confessar. Por quê? Porque se você quiser que a graça cresça em você, que a vida de Jesus Cristo aconteça em você, a igreja te deu este sacramento. O sacramento da confissão. Onde Deus vai perdoar os seus pecados. E onde você vai ganhar uma graça especial para progredir na intimidade com Deus, para progredir na vida interior. Então a confissão é importante. E também a comunhão. A comunhão, eu recebo Jesus dentro da minha alma, gente.
Então vamos lá, gente, vamos parar para pensar um pouco. Se eu quero crescer na intimidade com Deus, a confissão é imprescindível. Eu vou tirar os pecados do meu coração, eu vou tirar os pecados da minha alma. Porque quando eu peco, eu me separo de Deus. Diz a palavra de Deus, na primeira carta de São João, depois você vai lá na sua Bíblia e procure, eu não sei o capítulo, versículo de cor, mas lá na primeira carta de São João vai dizer, aquele que peca é do demônio. Aquele que peca é do demônio. Vou repetir, aquele que peca é do demônio. Portanto, como que eu vou ter comunhão com Deus se eu estou no pecado? Então é por isso que a igreja nos deu o confessionário, para que quando eu vou ao confessionário, eu peço perdão a Deus dos meus pecados, e me reconcilio com Deus, e tiro o demônio da minha vida. E aí, a Eucaristia é aquele pão que me alimenta, a Eucaristia é aquele pão que me sustenta, é aquele pão que vai me dando força, para não mais pecar. Dá para entender sim ou não? Então como é que a minha vida sobrenatural vai crescer? E ela pode crescer a cada instante. Ela vai crescer na proporção da minha intensidade de amar a Deus. Ela vai crescer à medida que eu frequento os sacramentos, que eu recebo os sacramentos, em especial a confissão e a Eucaristia. A alma de todo apostolado continua nos dizendo: a tríplice concupiscência causada pelo pecado original e aumentada por meio de cada um dos meus pecados atual gera em mim elementos de morte. Olha que forte isso. O pecado original que eu herdei de Adão e Eva, dos nossos primeiros pais, e os pecados que nós cometemos todos os dias, geram em nós elementos de morte. Por quê? Isso é um dado bíblico. Paulo apóstolo diz, se você peca, você tem um salário, e o salário do pecado é o que, gente? A morte. Não pense que isso só foi para Adão e Eva. Isso continua sendo para mim. Toda vez que eu peco, eu recebo a morte como salário. Sabe, gente, eu imagino que quando a gente peca, vem o Satanás pagar a nossa conta. Quando a gente peca, é como se o Satanás viesse pagar o seu salário. E o salário do pecado é a morte. É como se você cometesse um pecado e o diabo chegasse naquela hora e dissesse: oh, que bom, eu vim pagar você. Eu vim dar o seu salário. O seu salário é a morte. A morte espiritual. A morte da comunhão com Deus. Gente, eu estou convidando você a ter uma vida com Deus. Eu estou convidando você a ter uma vida de comunhão com Deus. Eu estou convidando você a ser amigo de Jesus. Eu estou convidando você a Jesus habitar dentro da tua alma, a Jesus viver em você e você nele. Só que para isso você precisa tirar o pecado da sua vida. Ora, esses elementos diminuem o exercício desta vida na medida que se desenvolve, podendo chegar a suprimi-la. Então, o pecado, ele vai impedindo que a graça de Deus cresça em mim. E pode até suprimir, e pode até acabar. Contudo, enquanto minha vida
Enquanto a minha vontade a tudo isso se opuser, nenhum prejuízo me causarão as inclinações e sentimentos contrários a essa vida, até mesmo as tentações mais violentas e prolongadas. Pelo contrário, elas contribuirão como qualquer elemento de combate espiritual para aumentá-la, e isto conforme a medida do meu zelo. Agora preste atenção, você é obrigado a pecar? Somos obrigados a pecar? Não, você não é obrigado a pecar. Então, quando a tentação vem, você pode resistir à tentação. E olha que bonito, se você cai na tentação, você recebe a morte. Mas se você vence a tentação, você ganha méritos diante de Deus. Se você cai na tentação, você recebe a morte. Mas se você vence a tentação, você recebe mérito. Você recebe graça. Esse é um dos motivos porque Deus permite a tentação. Porque você pode crescer muito no amor de Deus quando você é tentado. Sabe, quando você é tentado, é a oportunidade que você tem para provar para Deus o tanto que você ama Ele. Não tem forma melhor de provar como eu amo a Deus quando eu sou tentado. Então está vindo uma tentação sobre você, está vindo uma tentação sobre a sua vida. Aí o diabo sai humilhado quando você fala assim: eu estou sendo tentado, eu estou sendo tentado em tantas realidades. Eu estou sendo tentado na minha carne, eu estou sendo tentado na minha castidade, eu estou sendo tentado a guardar mágoa no coração, eu estou sendo tentado a me vingar, eu estou sendo tentado a fazer isso, estou sendo tentado a fazer aquilo. Mas quando você pensa assim: por amor de Deus não vou me vingar, por amor de Deus não vou guardar mágoa, por amor a Deus não vou pecar contra a castidade. Meu Deus, nessa hora o diabo é humilhado. Nessa hora o diabo é humilhado. E em vez de você diminuir em santidade, você cresce. Então a tentação é uma das melhores formas que a gente tem para provar a Deus o tanto que a gente o ama. Então eu digo a você: não tenha medo da tentação. Não tenha medo da tentação. Amém? Resumindo, a vida interior é a vida de Jesus em você. E esta vida interior, ela pode crescer a cada instante. Como que ela cresce? À medida que você ama mais a Deus. Essa vida interior pode crescer em você à medida que você vive os sacramentos. Quanto mais você se confessa e quanto mais você comunga, mais essa graça vai crescendo dentro de você. E é preciso que você vá tirando da tua vida os elementos de morte. Quais são os elementos de morte? O pecado. As tentações virão, mas você pode vencer todas elas no nome de Jesus e crescer no amor de Deus. Deus quer que você cresça no seu amor. Amém? Diga bem forte comigo: eu quero crescer no amor de Deus. Vamos ficar de pé, você que está aqui, você que está em casa. Está sendo bom ou não está? Nós estamos com mais de 40 mil pessoas nos acompanhando pelas redes sociais. Que alegria ter você aqui. Nós vamos cantar agora, nós vamos para um rápido intervalo e a gente volta para rezar, a gente volta para cantar. Esse programa, Deus está falando com você. Vamos cantar mais uma vez. Quanto mais te busco, meu Deus, mais te quero. Cante. Quanto mais te busco, meu Deus, mais te quero. Quanto mais te conheço, meu Deus, mais te amo. Te amo. Quanto mais te busco, quanto mais te busco, meu Deus, mais te quero. Quanto mais te conheço, quanto mais te conheço, meu Deus, mais te amo. É uma alegria estar aqui com você
na TV Canção Nova, programa Som do Monte. Eu quero convidar você a cantar comigo, a rezar comigo. Você que participou do primeiro bloco, o tanto que Deus nos falou. Vamos agora rezar em cima disso. Vamos continuar inclusive com a mesma canção. Quanto mais te busco, meu Deus, mais te quero. Eu convido você na sua casa a fazer deste momento um momento de oração. Antes de você dormir, vai ser um momento muito especial na presença de Jesus. Quanto mais te busco, meu Deus, mais te quero. Quanto mais te conheço, meu Deus, mais te amo. Mais uma vez, quanto mais te busco. Quanto mais te busco, meu Deus, mais te quero. Quanto mais te conheço. Quanto mais te conheço, meu Deus, mais te amo. Te amo. Eu quero mais de ti. Eu quero mais de ti. Eu quero mais de ti, Senhor. Eu quero mais do teu amor. Eu quero mais de ti, vai. Eu quero mais de ti. Eu quero mais de ti, Senhor. Eu quero mais do teu amor. Então vem saciar. Então vem saciar nossa fome de ti. Então vem saciar nossa sede de ti. Então vem saciar. Precisamos de ti. Te queremos, Deus. Te queremos, Deus. Então vem saciar nossa fome de ti. Então vem saciar nossa sede de ti. Então vem saciar. Precisamos de ti. Te queremos, Deus. Te queremos, Deus. Ergue teus braços o mais alto que você pode. Ergue os teus braços na sua casa. Quero convidar você, neste momento, a pedir para Jesus isso. Que teu amor por Ele cresça. Que teu amor por Ele cresça. Senhor Jesus, que o nosso amor por Ti cresça. Precisamos Te amar mais. Você precisa amar Jesus hoje mais do que ontem. Amanhã você vai precisar amar Jesus mais do que você amou hoje. A cada dia nós temos que amar mais. A cada dia nós temos que amar mais. Senhor, eu quero Te amar mais. Alarga o meu coração, Senhor. Que eu possa viver este primeiro mandamento, amar o Senhor de todo o coração, de toda a alma, com toda a minha força, com todo o meu ser. O Senhor agora está derramando graça sobre a sua vida.
O Senhor agora está te dando a capacidade de amar mais. Vem Espírito Santo sobre nós e dar-nos a capacidade de amar mais, a capacidade de amar mais. Quanto mais te busco, meu Deus, quanto mais te busco, meu Deus, mais te quero. Quanto mais te conheço, meu Deus, mais te amo. Te amo. Eu quero mais de ti. Eu quero mais de ti. Eu quero mais de ti, Senhor. Eu quero mais do teu amor. Solta a sua voz. Eu quero mais de ti. Eu quero mais de ti. Solta a voz. Eu quero mais do teu amor. Do teu amor. Dá para ser melhor. Eu quero mais de ti. Eu quero ver você. Vai. Eu quero mais. Eu quero mais de ti, Senhor. Eu quero mais do teu amor. Para terminar, eu quero mais de ti. Canta para ele. Eu quero mais de ti. Eu quero mais de ti, Senhor. Eu quero mais do teu amor. Então vem saciar. Então vem saciar nossa fome de ti. Então vem saciar nossa sede de ti. Então vem saciar. Precisamos de ti. Te queremos, Deus. Te queremos, Deus. Então vem saciar nossa fome de ti, nossa sede. Então vem saciar. Precisamos de ti. Te queremos, Deus. Te queremos, Deus. Ah, você pode fechar os seus olhos. Eu quero convidar você a pensar a forma que você tem vivido a confissão. Talvez o teu amor a Deus não está crescendo, porque você vai se confessar hoje de uma forma mecânica. Quantas vezes vamos nos confessar de forma mecânica, sem arrependimento sincero, sem fazer, sem estar contrito? O que é contrito? Eu sinto dor pelos pecados. Então talvez eu estou me confessando, mas sem dor. E é por isso que eu peco de novo, é por isso que eu peco de novo. E eu não vou crescendo no amor de Deus. Ah, Senhor. Eu convido você a pensar na forma que você tem comungado, Jesus. A forma que você se prepara para a missa. Como é que você se prepara para a missa? Como é que você se prepara para este momento sagrado? Porque a missa é o lugar melhor para amar Jesus. Você está indo para a missa para amar Jesus. Mas quantas vezes você foi para a missa preocupado com o tempo, preocupado com a hora? Quantas vezes você foi para a missa e ficou avoado, você ficou desatento? Quantas vezes você comungou Jesus, mas você não ajoelhou para adorá-lo? Ah, meus irmãos e irmãs, o teu amor a Deus precisa crescer.
para que cresça, os sacramentos são importantes. Diga comigo: Senhor Jesus, a partir de hoje, eu quero viver melhor o sacramento da confissão. Eu quero viver melhor o sacramento da Eucaristia. Talvez eu esteja falando agora com uma pessoa que há muito tempo não se confessa. Talvez tem muito tempo que você não se confessa. Volte para o confessionário. Ah, Frei, mas eu não posso me confessar. Então vá procurar o sacerdote, para perguntar para ele qual é o caminho que eu tenho que fazer para voltar a confessar, para voltar a comungar. Porque só assim a gente vai crescer no amor de Deus. Amém? Gente, foi uma alegria estar aqui com você, viu? Quarta-feira que vem a gente se encontra às 22 horas. Eu quero fazer um convite ousado para você. Daqui a pouco, 4 horas da manhã, nas redes sociais do Frei Gilson /Som do Monte, estarei rezando o rosário. O rosário tem feito o amor de Deus crescer no nosso coração, sim ou não? Quem tem feito essa experiência? Eu quero convidar você, 4 horas da manhã, você vai ver como esta oração afervora o nosso amor a Deus. Você é nosso convidado especial. Quarta-feira que vem nós nos encontramos, e este programa tem feito o nosso amor a Deus crescer. Este programa tem feito o seu amor a Deus crescer. E se você ficar conosco, você pode ter certeza que teu amor vai aumentar. Teu amor por Deus vai aumentar. Amém? Pode aplaudir Jesus. Ectobras. Vamos cantar com força. Quanto mais te busco, quanto mais te busco, meu Deus, mais te quero, mais te quero. Quanto mais te conheço, mais te amo, mais te amo. Eu quero mais de ti. Eu quero mais de ti. Eu quero mais de ti, Senhor. Eu quero mais do teu amor. Eu quero mais, eu quero mais, eu quero mais. Se você quer, cante. Eu quero mais de ti. Eu quero mais de ti, Senhor. Eu quero mais do teu amor. Então vem saciar, então vem saciar nossa fome de ti. Então vem saciar nossa sede de ti. Então vem saciar, precisamos de ti. Te queremos, Deus, te queremos, Deus. Então vem saciar nossa fome de ti. Então vem saciar nossa sede de ti. Então vem saciar, precisamos de ti. Te queremos, Deus, te queremos, Deus. Eu te quero, Deus. Eu te quero, Deus. Eu te quero, eu te quero. Eu quero mais de ti. Eu quero mais de ti, Senhor. Eu quero mais do teu amor. Será que é verdade que você está cantando? Eu quero mais, eu quero mais. Eu quero mais de ti. Eu quero mais de ti, Senhor. Eu quero mais do teu amor. Para terminar,
Então vem saciar, então vem saciar nossa fome de ti. Então vem saciar nossa sede de ti. Então vem saciar, precisamos de ti. Te queremos, Deus, te queremos, Deus. Então vem saciar nossa fome de ti. Então vem saciar nossa sede de ti.